Oi, gente, eu tô aqui com a Débora Ninja, mais conhecida como a Débora Ninja, mas também como Débora Cunha. E ela é uma blogueira maravilhosa, vocês conhecem. Mas ela vai falar, ela mesma vai falar um pouquinho do trabalho dela, pra vocês conhecerem. Oi, gente, tudo bem? Bem, eu sou a Débora Ninja, eu também sou youtuber, né? Tenho um blog, tenho um canal no YouTube, onde eu falo sobre cuidados com cabelo crespo, dou dicas de penteado, dicas de cuidados no geral. E a partir do canal do YouTube, as pessoas começaram a me requisitar pra estar ensinando os penteados em cabelo crespo, porque é uma das minhas especialidades e é algo que eu gosto muito de fazer, tanto no canal, e isso acabou indo pra fora do canal, né, no YouTube. E hoje eu dou workshops, dou curso, né, de auto penteado pra cabelo crespo e tô viajando o Brasil inteiro, graças a Deus. Tô muito feliz de poder estar ensinando um pouco do que eu sei para as pretas, né? Que é muito importante a gente saber cuidar do nosso cabelo e saber fazer alguma coisa diferente, né? Porque às vezes a gente só fica com o cabelo solto, não faz nada, assim, lá, nenhuma novidade, né? Algo novo. E poder estar ensinando isso para as meninas, assim, dicas de cuidados, dicas de penteado, dicas no geral com o nosso tipo de cabelo, é algo que a gente não vê, porque ninguém tá nem aí, né? Para o nosso tipo de cabelo. E aí, é isso, gente. Estou super feliz. Já todos os links dela aqui embaixo para vocês seguirem. Tá bom? Beijo! Beijo, pessoal.